Sem dúvida nenhuma, Dr. Fritz é uma das figuras mais emblemáticas, curiosas, intrigantes do mundo espiritual. Quem nunca viu ou ouviu falar das cirurgias espirituais do Dr. Fritz? Sem anestesia, sem qualquer recurso, sem nada de tecnologia, fazendo cirurgias das mais complexas possíveis. Nem os médicos conseguiam justificar ou explicar o que era feito ali durante as cirurgias espirituais. Dr. Fritz é uma entidade diferenciada, vamos dizer, um espírito muito, muito misterioso, mas ao mesmo tempo muito caridoso e que fez grandes, mas grandes cirurgias de, digamos assim, cair o queixo. Por ser um espírito tão assim polêmico, tão